Wait, do I really sound like that? I wonder if everyone loves me. Eu não conheço, mas cai aqui, velho. Onde cai? Meu Deus. Tem uma mina armada na minha frente. Tomou uma. Tomou duas. Ah, não botaram na herança. Ah, tem um meio aqui, cara. Que legal. O Fox tá largando o aço ali. É bom que ele mata geral, velho. É, a gente fica vendo aqui, ó. Aperta o botão aí pra nós. Ah, é aqui que é o botão? É. Ativando o escaneamento do mapa. Aí tem aqui tanto aqui na frente, quanto você puxar o mapa mesmo aí na aí, tela, você aperta o mapa, aperta o mapa pra você ver. Ah, que legal. Nossa, que OP! Que top, velho. Que top, velho. Os caras... Repulsor, ó. É, repulsor eu aperto. Bora, bora. Aqui, aqui, ó. Vai pegar nas costas, boa. Vazei. Tá, tem mais um ali. Muito low, velho, muito low. De bom. Tomou outra bolinha. Cadê, cadê, cadê? Não, não vai finalizar não, velho. Vai dar do jogão. Nossa, de bom aqui. Crazy. Boa. Ah lá, dá pra ver agora... Ó. Os hologramas. Ah, verdade. Por que ele saca safe no mapa? Ah, ele pega safe também. Aham. Nossa, velho, isso aí, sei lá. Não vou nem pegar esse coletão. Quero bala leve, mano, pra mim é 301. Alguém tem medkit aí? Eu vi que alguém furtou. Aí eu tô. Eu? Eu peguei, peraí. Não, eu tenho um. Um salto agora, cara. Nossa, que gênio, cara. Olha onde eu ponho o bagulho. Do meu lado, cara. Que adianta? Dá pra apertar o botão de novo e reposicionar. É, amei. Ai. Ai, meu Deus! Calma, meu Deus! Matei um! Eu sou o Deus da granada, cara. Cadê? Eu não entendi o que aconteceu com você, Box. Real mesmo, cara. Realmente. Não, comigo não, velho. O que tem, ele bateu o desespero nele, tá ligado? Aí ele saiu correndo. Ele botou a ult e saiu correndo. Só que não deu aquele tempinho de pegar a ult, ele passou reto. Passou reto? Nem fudeu. Caralho, mano. Stonks, moleque. Nossa! Cara, pô, foi essa aí, cara? Jogando um em cima do outro? Você é louco? Não, mas não funcionou, velho. Não, não funcionou. Sempre funciona. Ah, funcionava, né? Jogava em cima da outra, né? Não, funciona ainda, velho. Eu testei. Ah, parece que não. Aqui tá. Agora, sei lá, mano. Fez um... Tem cara aqui. Eu acho que esse lugar precisa de um pouco mais... Me. Onde? Quebrado já na vida, um. É, tá por baixo, escondido. Ah, acho que ele correu, é. Talvez. Mas ele tá bem low, viu? Nossa, agora essa ult do Reverendo tá também braba, viu? Aqui, ó. Eu achei legal. Lá, ah, é. Ah, nunca que vai passar daqui. Dá pra mandar buscar. E o negócio da cordinha aí, não dá pra mandar na corda, mano. Não dá. Mano, isso foi a pior alteração que o Apex já fez, velho. Eu acho que uma vez... Que skin linda, velho. Tava no cu a skin desse evento, velho. Tá maravilhosa, na moral mesmo. A mira é igual às outras, guys, não é igual a da Avalanche, não. Lá com o grapple do Pathfinder, no campo de tiro. Ué, tá embaixo, você? Ah, o Pox caiu. É outro, ah, tem outro aqui, ó.
Tem um Kaushik aqui comigo. Peraí. Deitado. Boa, hoje. Tá vindo na esquerda aí, ó. Ih, eu ganhei até a blusão. Tô na vida. Eu quebrei. Tá na vida. Beleza. Bom aí. Quebrado também. Que bom, ele morre. You got bamboozled. Quebrei um lá. Ah, deu então. Tá tudo. Peraí, vamos slow. Cena no caralho, cara. Aí, matei um. A luva tá quase quebrada. Boa. Tá do que eu vou cair. Pode só pegar nas costas. Nice. O cara foi bater no meu clone, cara. Tipo. What? Aí! Que porra é essa? Que isso? Que é isso? Que? Hã? Fez um barulho de Arkstar aqui, hein? Fez em mim também. É um Pox, cara, bugando o jogo aí, cara. Pô, eu joguei uma ult em vocês, a ult sumiu, velho. E fez um barulho de Arkstar na hora que você jogou. O cara é minha esquerda. Aqui, ó. Quebrado. Boa. Eu não sei se o cara foi pra jaula. Eu acho que tem gente aqui. Aqui onde? Aqui pra jaula. É, eu acho que tem jaula sim, porque. Eu ouvi uns barulhos aí, uns passos. Ele foi revivido, né? Aqui. Olha lá, aqui, ó. Na vida já. What? Ah, era o revivido, né? Ele ia estar pior aqui. Alô! E aí, meu grupo? Tá se fazendo? Alô! Como é que estão, rapaziada? Eu tô nojo. Tão nojo? Tô nojo.